Salve, salve galera, tudo bem com vocês? Ó, Luiz Fernando aqui na área, trazendo mais um vídeo. Já vou te convidar agora ó, a deixar o like, tocar a notificação, comentar, compartilhar o conteúdo e bichão, se inscreve. Se inscreve no canal, que é super importante para você não perder nenhum vídeo, não, tá bom? Galera, é, muitos têm cravado. Né, que o Golden State deve fazer um grande movimento nessa próxima offseason para trazer mais uma estrela e um dos jogadores que poderiam ser envolvidos seria o Andrew Wiggins, né, que tem todo o problema do seu contrato, é né, um contrato muito longo, é, algumas fontes dizem que o Warriors não estaria tão disposto assim a topar esse contrato do Wiggins para a próxima temporada e o Fadeaway Word publicou né, uma, uma possibilidade de troca que tem viralizado e tem gerado muita repercussão dentro da imprensa americana, que seria o seguinte, cara. Vou botar aqui na tela para vocês para a gente discutir o seguinte. Segundo o Fadeaway World, seria interessante o Golden State Warriors pegar Jordan Poole, Andrew Riggins e a pick primeiro round desse draft de 2022 e enviar para o Blazers para trazer Damian Lillard, cara. No momento que o Fadeaway World publicou essa matéria, Diversos comentários começaram a surgir. A imprensa americana tem discutido muito essa possível ida de Lillard para o Golden State na próxima temporada. E eu achei interessante essa possibilidade, achei bacana esse debate e vou trazer aqui para a gente discutir. Antes, galera, deixa eu só lembrar vocês da parceria aqui do canal com o League Pass, tá bom, cara? O League Pass, caso você não conheça, é a principal plataforma de streaming de jogos da NBA. Lá você vai conseguir assistir todos os jogos da maior liga de basquete do mundo ao vivo e com a melhor qualidade. E se cadastrando no League Pass, usando o link, tá aqui na descrição, você consegue sete dias grátis e também tem direito a um desconto especial no momento da assinatura, cara. Então não perca essa oportunidade, se cadastre no League Pass e tenha esse, esses benefícios maravilhosos e tenha o League Pass à sua disposição, que é o mais importante, né? Bom, galera, vamos discutir essa possibilidade aqui. Vamos lá. É, não é a primeira vez e muito provavelmente não vai ser a última que o Demelinos vai ser, está sendo especulado no Wars, tá? Na off-season passada. Gerou um rumor muito forte de que ele poderia desembarcar em São Francisco, né? Inclusive, o próprio Andrew já estava sendo especulado nesse nesse possível pacote de troca indo para o Blazers para a chegada do Lillard, obviamente, que era um pacote que continha a, a, a escolha de draft do Wars, que era muito valiosa e tudo, mas não foi o único, né? Muitos outros já foram especulados também, alguns envolvendo até o próprio Jermon Green e. Agora o Fadeaway World quer alimentar de novo essa possibilidade e sugeriu que o Wars metesse Jordan Poe, Andrew Higgins e a pick desse ano, que não vai ser uma pick tão boa assim do Golden State, para tentar finalmente é, tirar o Damian Lillard. A primeira impressão que eu tenho quando eu vejo nessa né, arte né, com esse possível né, pacote de troca é que o Golden State não vai trocar o Jordan Poole, Tá? É, o Jordan Poe, para mim, ele se tornou uma peça central e crucial desse Golden State. Eu acho muito difícil, no futuro próximo, o Jordan Poe sair do Warriors, tá? Ele muito provavelmente vai receber uma extensão de 3 a 4 anos. Um salário aí deve gerar em torno de 80 milhões de dólares. Porque a temporada do Jordan Poe é incrível, é cria da casa. Então o Warriors gosta, né? de fabricar os seus talentos, né? teve muito sucesso nessa última geração dos, dos Splash Brothers e tem demonstrado que pode ter sucesso também com essa nova geração, com Jordan Poole, Jonathan Kuminga, Kevon Looney, é, Moses Murray. Então, olhando para essa arte, a primeira coisa que salta aos meus olhos é o Jordan Poole. Eu acho muito difícil, para não dizer impossível, que o Golden State envolva né, o Jordan Poole nessa troca. Porém, o Andy Riggins tá eu acho provável, tá? Eu não acho que é certeza, mas eu acho provável que o Golden State vá tentar algum movimento com ele. Porque o Wiggins, ele vai ter um contrato que vai passar de 90 milhões, tá? Vai passar de 90 milhões. E mesmo ele tendo um playoff fantástico, tá? O playoff do Wiggins é muito forte, principalmente, né, essa sua final de conferência. Eu não acho que vai ser o suficiente o Golden State pegar uma parte tão grande do seu cap e botar nele, tá? Até porque o Warriors tem, né, no seu elenco, no seu roster, um jogador que pode ter o mesmo nível do Wiggins na próxima temporada ou até superar, que é o Jonathan Kuminga, tá? O Kuminga ele tá tendo um playoff muito forte também, tá aproveitando sua minutagem e tá mostrando que ele pode ser um defensor tão bom quanto o Wiggins e um cara ofensivamente, talvez até mais Impactante do que o Wiggins, porque o Jonathan Cominga tem um físico absurdo, tem um atleticismo é, maior do que o Wiggins. Olha que o Wiggins, ofensivamente, ele tem sido muito bem, tá, tá sendo muito bom. Mas eu acho que o Cominga tem um potencial até maior. Então, por ter o Cominga já e por esse salário do Wiggins ser bem alto, eu não duvido que o Warriors. Meta ele num pacote de troca. A pick de draft para mim é irrelevante. Para mim, o Warriors não tem que ter apego nenhum nessa pick, porque não é uma pick alta, e o Golden State já pegou os jovens que queria, já tem Paul, já tem Kuminga, Murray. então acho que o time já tá muito bem servido. Então, eu acho que pensando no que o Wars enviaria, tá? Nessa possibilidade que o Fadeaway levantou, o único que eu discordo 100% e, e cravo que não vai é o Jordan Poole, tá? Eu cravo que o Jordan Poole não vai ser envolvido nessa, nessa troca. Poderia substituir o Jordan Poole por algum outro nome que geraria um impacto semelhante? Talvez, se, se botar ali tá, um James Wiseman com mais um jogador, ou mais uma pique futura, eu não duvido que o Blazers acharia interessante não, tá? Não duvido. Mas o Poole eu acho muito difícil que o Warriors abra a mão dele. Indo agora pro outro lado, Pensando pelo Blazers agora, é. A grande questão do Damian Lillard não é nem se o Blazers quer trocar ele, tá? Eu não duvido que o Blazers cogitou trocar o Lillard, porque todos os movimentos que o Blazers tem feito, e a chegada do Chelsea Billups também, é um sinal de que o time tá querendo uma reconstrução, tá querendo reformar o elenco. E não tem como reformar o elenco do Blazers com o Damian Lillard. Né, ocupa um espaço muito grande. Ele é um cara que monopoliza muito o jogo. Né, é, se a ideia do Blazers é ter o Arthur Simmons como esse sucessor do Lillard, pra ele ser o sucessor, o Lillard precisa sair. Então, eu não duvido que o, que o Blazers já tenha cogitado trocar o Lillard. O gran, a grande questão é o Lillard querer sair do Blazers. Tá? É, eu não sei o que é, eu não sei se é só apego mesmo à cidade, se é uma questão dele querer. Finalizar sua carreira jogando somente um clube, eu não sei se é isso, mas o Lillard tem demonstrado que não vai querer sair do Blazers tão fácil assim. Porque, na minha visão, se o Lillard chega na diretoria do Blazers e fala: Ó, oh, quero sair, na mesma semana ele é trocado, tá? Então, a questão Lillard é, é até difícil a gente especular ele em algumas equipes, eu mesmo já trouxe aqui a informação de que o, o Knicks. Estaria monitorando o Damian Lillard e tudo... Mas é muito difícil porque... O Lillard... É, mo se mostra não tão disposto... A sair do Blazers, entende? Essa é a grande dificuldade... Mas se a gente pensando no cenário... Em que o Blazers consiga... Né, negociar com o Lillard... E convencer ele a sair... Eu acho que... É uma troca... Obviamente, se chegar esse pacote que tá aí na tela... Para o Blazers, Blazers... Meu Deus do céu, topa na hora ainda manda um troquinho ali pro pro Wars essa é a grande verdade agora é, dificilmente esse pacote seria enviado porque eu não acho que o Jordan Poole vai ser envolvido nessa troca mas o Blazers é, recebe um pacote com Andrew Wiggins duas picks de draft por exemplo e o James Wiseman mais algum jogador se a gente for pegar talvez um Moses Murray da vida talvez o um Moses Murray eu não duvido tá que o Blazers topa tá bom não duvido pelo fato do Blazers querer reconstruir o elenco então é uma ideia bacana é uma ideia que gera muito muito debate né tem muita coisa para a gente falar tem muita coisa que a gente pode analisar mas é uma troca que eu só acho que não aconteceria dessa forma que o Fedor postou por conta do Jordan Poole porque eu não acho que o Warriors vai querer trocar o Jordan Poole de forma ao Alguma, mas essa é a minha visão, né? Você pode ter uma visão diferente, por isso que eu quero que você comente aqui o que, que você acha dessa possibilidade. Você acha que o Wars trocaria o Jordan Paul Wiggins para ter o Damian Lillard? Comenta aqui que eu quero saber sua opinião. Se você curtiu o vídeo, deixa o like que é super importante, compartilha que é mais importante ainda e se inscreva no canal. Pra não perder nenhum vídeo novo. Galera, hoje vai ter vídeo para caramba saindo no canal, então fica ligado para não perder nada e não mais é isso, tá bom? Obrigado mesmo a todo mundo aí pela audiência. Um grande abraço e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau, turma. Tamo junto.